E aí, Natália, como é que foi, a ideia toda assim, né? Quem foi que teve a ideia, como é que foi? Foi eu tava aqui em casa assistindo um programa do Povo na TV, né? Aí eu falei, amor, vamos tirar a foto e vamos mandar. Ele, mas não tem a garrafa de Coca-Cola? Eu falei, tem, tá guardada. Eu peguei, aí nós arrumamos e tiramos uma foto. E como é que foi? Como é que foi essa organização aí para tirar a foto? Não, foi tão rápido. Nós estávamos desanimados, tinha terminado de levantar também. Aí eu falei, vamos tirar assim mesmo, vai ser desse jeito. Chegou agora do trabalho, aproveitar para assistir o jogo na televisão, né? Isso. Agora é só curtir, né? Ontem, quando você foi lá buscar a televisão, você chegou aqui, como é que foi a alegria aqui na sua casa? Ah, alegria de todo mundo, da minha família, dela, do neném, dos meus amigos de serviço. Todo mundo tá contente com isso. E aí, você tá preparado aqui já para assistir o jogo? Estamos aqui, já viemos para assistir. Uhum.